Olá, amigos. Nós estamos aqui na subprefeitura de Pirambóia, neste momento, com o prefeito Lindeval Augusto Mota, com o subprefeito Luiz Augusto e também com Alex Lambari, que é funcionário aí já há longo tempo, né? E sempre tem que se colocado aí à disposição para estar agilizando a manutenção, todos os trabalhos aí, principalmente das estradas, né? Maquinário na zona rural. Mota, a gente percebe que nesse pouco tempo tem sido aí uma correria, você que está aí como prefeito interino, mas a gente percebe que você, independente disso, você quer mostrar trabalho, quer atender a população de Anhembi, de Pirambóia, da Capuava, independente do período. Você quer fazer um trabalho intenso e para isso você tem buscado parceiros, tem buscado amigos aí que tenham esse mesmo pensamento. Não um pensamento puramente político, mas um pensamento de trabalho, né, em respeito à população. Como tem sido esses primeiros 3 meses aí que você caminha para a administração de Anhembi, Pirambóia e Capuava? Tem sido assim, de muita intensidade no trabalho, né? Temos trabalhado bastante em todas as áreas, né? Limpando a cidade, deixando a cidade mais bonita, mais acolhedora. Pintando, né? E fomos correndo também atrás, né? de verbas, né? De recursos para melhorar sempre o padrão de vida da nossa população. E a gente está, ontem foi um dia muito importante, né? Porque nós entrou para o time nosso do trabalho, né? O Alex, né? Ex-vereador, foi candidato a vice-prefeito também, e ele já tem muito tempo, né, de trabalho aqui no distrito de Pirambóia, em Anhembi também, e tem muita experiência já, né? Então, vem para somar junto com a gente aí, a equipe vai ficar mais forte, tenho certeza que o trabalho vai ficar mais intenso ainda, né? Nós vamos unir, afinal de contas, o trabalho e a inteligência. O meu subprefeito aqui tem feito um excelente trabalho aqui em Pirambóia, né? Não só aqui, ele tem de Anhembi também, na prefeitura, tem ajudado muito a gente lá. E o Alex vem com o trabalho, né? Para compor junto com ele. E eu tenho certeza que agora nós faremos ainda muito mais coisas serão feitas, porque nós teremos a equipe mais completa agora, certo? E a gente percebe, né, e as pessoas também, que você tem dado uma nova dinâmica, né? Com pessoas que buscam conhecimento, pessoas que buscam projetos, né, para agilizar a liberação de recursos, né? Mesmo aí nesse momento de pandemia, momento de dificuldade, mas o trabalho aqui ele tem sido exaustivo. A gente percebe que toda a equipe está comprometida em busca de um bem maior. O Luiz Augusto mesmo aqui na subprefeitura, um jovem que vem aí despontando aí na sua gestão, você com essa oportunidade, né, que você abre aí para que todos os grupos que queiram participar e que queiram ajudar a Anhembi, Pirambóia e Capuava, você tem colocado aí essas portas abertas. No caso do Luiz Augusto, como você vê esse espaço que o Mota tem dado aí para todos aqueles que querem se colocar à disposição do trabalho, Luiz Augusto? Eu vejo isso como uma ação fundamental na atual gestão. Eu vejo isso em relação ao desempenho do meu próprio trabalho, onde a subprefeitura nunca teve a autonomia de cuidar, de desempenhar funções, de propor projetos no distrito. E desde o dia 4 de janeiro, quando eu comecei a trabalhar aqui, essa foi uma das autonomias que foi me dada pelo prefeito. E isso fez com que todo o trabalho gerado até o momento, em conjunto com ele e toda a administração, fosse bem desempenhado, tendo em vista que em pouco tempo nós conseguimos fazer diversas obras, algumas já em fase de finalização, melhorias em unidade de saúde básica, a renovação e revitalização da avenida principal do distrito, entre outros projetos que em breve já estarão se iniciando no distrito. E como o próprio Mota disse, esse trabalho aí de projetos de levantamento, de intensidade para atender aí os anseios da população, que já vinha sendo feito pelo Luiz Augusto, mas faltava a execução disso, porque o Luiz Augusto está mais na parte burocrática, na parte de buscar esses meios junto com o Mota para que o serviço seja realizado, mas na ponta faltava essa execução.
e o Mota anunciou aí com a grata satisfação dele em ter na equipe agora, a partir de agora, o Alex Lambari. Alex Lambari, que além da experiência como servidor público, também tem experiência política, né? Já foi vereador, foi candidato a vice-prefeito e hoje vem aí para integrar essa equipe. Alex, nesse momento, você entende que seja necessário essa união de todos aqueles que amam a AMB, Pirambóia e Capuava? Frajola, agradecer o convite do prefeito Mota. E sim, eu acho que entende, porque a gente tem que trabalhar pouco o povo. Então nós vamos trabalhar muito com o povo, eu tenho muita experiência. Política passou, agora é tocar a bola para frente e vamos trabalhar muito para AMB, Pirambóia e Capuava e Zona Rural. Hoje a gente percebe, Alex, que as pessoas elas cobram, tivemos aí um período de chuva e as pessoas cobram muito esse serviço, seja nas estradas, seja na própria, aqui no próprio distrito, né? E o que você tem a dizer para essas pessoas que estão aí buscando esse serviço? Hoje vocês estão aptos para atender? Você pede mais um pouco de paciência? Como é que seria para fazer o que tem que ser feito? Então, eu estou assumindo hoje, né? Vou fazer um levantamento de tudo? Levantamento de tudo e pode ter certeza que nós vamos atender todo mundo o mais rápido possível. Então é isso aí. Então estamos aqui, Alex Lambari, responsável pelo setor de serviços aqui de Pirambóia, bem como de AMB. Luiz Augusto, jovem subprefeito atuante aqui no distrito de Pirambóia, apoiando aí essa gestão do Mota, que vem aí para inovar, vem aí para buscar meios para que a AMB tome aí um rumo diferenciado desses buchichos dos últimos meses, né? Dos últimos dias aí, que a gente percebe que a cidade, na realidade, ela não ganha com isso. Essas picuinhas políticas certamente não vai levar a nada. O que o povo precisa é de trabalho, dedicação e de quem se comprometa com esse trabalho. A disputa eleitoral tem seu momento certo, mas o momento agora é de pensar nos anseios da população. E isso, a gente percebe que você, Mota, tem se comprometido com isso e agora está feliz a cada dia ampliando a sua equipe com pessoas dedicadas ao trabalho. Não é isso? Deixe seu carinho aí para todos de AMB e Pirambóia. Então, como disse, né, a inteligência, o trabalho, né, caminhando junto agora, né, agora mais forte aqui, e vai aqui meu abraço a todos os munícipes e a toda a equipe aqui do Jornal Informativo. Tá certo, Frajola, aqui de Pirambóia, para o nosso informativo.